Deu, você finalmente decidiu vir comigo, não é? Quando ele está distraído, você pode atacá-lo e tentar pegar a sua alma de volta. Dessa maneira, você pode libertar outras almas corrompidas pelo evento X. Eu sinto muito por eles terem te envolvido nisso. É culpa deles, não sua. Ei! Ah, finalmente eu te encontrei. Eu não tenho escolha a não ser ficar com vocês esquisitos. Bem, eu espero que não seja um problema, mas... nós temos que ficar aqui até o Wing voltar. É culpa deles. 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 Toc, toc. Sem chance, seu idiota. Toc, toc. Ah, tá bom. Quem é? Bu. Bu? Ei, cara. Não me vaia. É só uma piada de toc, toc. Toc, toc. Bu, toc, toc. Quem é? É só uma piada de toc, toc. Não me vaia. Bu, toc, toc. Quem é? É só uma piada de toc, toc. Não me vai. Bu, toc, toc. É só uma piada de toc, toc. Não me vai. Você pode me soltar agora, Iro. Eu pensei que artistas como você gostassem desses tipos de coisas. Então, esse é o meu jeito de corrigir as coisas. Depois do nosso último encontro. Pois eu preciso saber de algo. Estou realmente impressionado, Link. Você colocou a vida do Sans Clássico em risco para parar aquela estúpida anomalia. Está com medo de não conseguir sozinho? Ou apenas está fazendo seus joguinhos estranhos para aprender mais sobre aquele cara? Ah, essas são roupas novas? Tá parecendo um vagabundo, mas pelo menos é confortável. Ah, você está pelo menos me escutando? Ah, chega desse momento estúpido, eu quero ir direto ao ponto. Ah, eu deveria ter destruído isso há muito tempo. Mas eu não fiz isso por uma razão. Nós fizemos uma trégua, Rink. Nós temos coisas melhores a fazer agora. Nós fizemos isso tudo? Eu nem me lembrava. Então, BUM! Você vem aqui de novo, pois você conheceu uma nova Al e começa a me irritar de novo! Foram bons tempos. Não! Você começou a falar comigo sobre esse seu novo amigo e seus estúpidos jogos interessantes. E depois, como seu mundo nojento foi corrompido, você decidiu proteger aquela anomalia chamada de Cross. Já sei! Nós podemos ser parceiros de Cachecol. Você está planejando algo, não é? É por isso que você decidiu intervir. Eu não acho que você está se juntando a essas anomalias para parar Cross.
Talvez seja mais que um ato heróico. Se você está pensando que pode fazer mais coisas já... você irá se arrepender de quebrar o nosso acordo. Eu juro. Eu posso facilmente usar todos como meus bonecos. Deletar tudo para sempre. Mas eu quero ver que tipo de joguinho você está fazendo. Quando eu achar o seu segredo sobre essa coisa de evento X, eu estarei pronto para me divertir como nos velhos tempos. Bem, erro. Tudo bem. Tanto faz, eu posso ir agora? Saia daqui antes que você vomite em mim ou algo do tipo. Pronto, agora tá novinho em folha. É, agora você pode se esconder do seu irmão pelo resto da sua vida, né? É, na verdade eu não. O Will nervoso quer ir conosco. Ele está com medo de ficar sozinho. E ele quer dar um chute na bunda do Cross por ter humilhado ele. Ei! Ah, é sério? Puxa! Então nós podemos ser um time! Estou muito animado com isso. Ah não, ele vai vomitar. Mas que diabo está acontecendo com você, cara? Vai se acostumando. Ei, Wink, onde nós devemos ir agora? Cross deve ter retornado ao seu mundo com a Snow Jean desse lugar. O quê? O que você quer dizer com isso? Eu vi como ele destruiu tudo. Não é bem assim. Ele apenas pegou o código de Snow Jean e transferiu para o seu mundo vazio. Eu entendi tudo. Ele coleta fragmentos das aulas para reconstruir o seu mundo e... Espera, a gente tá falando do quê mesmo, hein? Se o Cross estiver lá, nós podíamos pegá-lo de surpresa antes que ele vá para outra aula. Não é possível. É um mundo gigantesco e sem nada. Encontrar Snow Jean e o Cross vai tomar muito tempo. E não podemos nos arriscar assim. Você só tem meia alma, lembra disso? Ei, eu não tenho o dia todo. Nós vamos ou não? Eu não sei em qual AU Cross poderia estar interessado. Eu sei. Dream, é você? Se eu não posso ir com você, então eu ficarei de olho no Cross e no meu irmão para termos uma vantagem. Dream, obrigado. Por favor, me conte tudo o que você sabe. Pode deixar.